eu sou o Thiago Reis, mano, e hoje estou muito empolgado para fazer vídeo, galera. Exatamente, eu acabei de fazer um vídeo, então a gente já correu aqui para fazer outro, porque eu tive uma grande ideia, galera. Quem acompanha o canal sabe que eu comprei uma caixinha JBL, certo? E o que acontece? Meu irmão tem uma Saveiro, tá ligado? Uma Saveiro que tem um som, que ele diz que quer montar um somzão, que não sei o quê, mas vive falando dessa porcaria aqui, falando que o som dele é forte, que o som dele é isso, e o que, que eu desafiei ele, mano? Olha só a pira, mano. Por isso que eu falo pra vocês, quem faz YouTube, mano, é retardado. Não tem como. É tudo louco. Olha o que, que eu montei. Montei um set aqui, ó. Olha aí, rapaziada. Montei aqui, ó, a Saveirinha e tal, né? Cadeirinha ali, tudo pros produtores, ó. Todo mundo ficar certinho. Mano, e qual que é o desafio aqui de hoje, galera? O que, que eu vou fazer? Tá vendo essa caixinha minha aqui, ó? JBL, tá ligado? A bichinha é alta, mano. Qual que é o meu desafio pra esse cara aqui, mano? Eu desafiei a minha caixinha JBL. Eu desafiei a minha caixinha JBL, mano, versus o som da Saveiro dele, galera. Então agora a gente vai ligar uma das duas, mano, e vamos ver qual das duas caixinhas é mais potente. Mas antes disso, tá ligado? Eu já vou pedir pra você se inscrever aqui no nosso canal, mano, deixar aquele like pra ajudar. E pra você que quer me mandar um presente, beleza? Vai estar tudo aqui na descrição, minha caixa postal, beleza? Então mande-me presente que a gente vai abrir falando lá na caixa postal, beleza? Teco, liga. Vamos abrir esse porta-mala aqui, ou esse capô, sei lá como é que fala isso aqui, que eu quero ver esse som. Vai, Teco, abre esse som que eu quero ver o que, que você tem aí escondido, mano. Nossa, parecendo um depósito aqui. Vamos lá, vamos lá. Isso aqui é mesmo comparar a minha caixinha JBL versus esse som aqui. Você tem certeza que vai ganhar? Vai ver. Essa carreta de... Só tem um, hein? Só tem um funcionando? Só um. O outro tá no conselho. Ah, não. E as cornetas? Tonicida. Ah, é? Tudo. Ah, então tá bom. Então tá aí, ó. Esse aqui é o som dele, mano. Você acha que isso aqui vai ganhar da minha caixinha JBL? Eu duvido, mano. Bom, então a gente vai começar com a Saveiro do meu irmão, beleza? Teco, pode ligar seu som aí que eu quero ver se você mesmo, se o som é forte mesmo. E, ó, tá vendo aquele carro ali do lado ali, ó. Que é? Todo mundo curtiu, mano. A cor da roda, mano. Então eu acho que eu vou deixar mais um tempinho essas cores aí, beleza? Vai funcionar? Oh, tem que funcionar o veículo, né? O som é muito forte, puxa muito bateria. Ah, entendi. Bom, galera, tá aí, ó. Esse é o som da Saveiro do meu irmão. Ó, mano, eu vou falar bem real pra vocês. Eu acho que vai dar até pra vocês escutarem na câmera. Eu não vou nem precisar modificar áudio aqui, nem fazer nada, porque o som dele eu acho que não vai dar conta da minha JBL, Teco. Pode trazer toda hora, parceiro. Pode trazer toda hora, parceiro. Toda hora. Então agora é a vez da minha JBL. Dá um pau no som da Saveiro aqui, mano. Luana, diga. Que você acha? Quem você acha que vai ganhar? Eu tô achando que é a Saveiro. Você tá achando que é a Saveiro? Se não já vai pra ela. Mano, agora eu vou colocar a minha JBL aqui, ó. E ó, se você tem uma noção, ó, meu celular vai ficar aqui do lado, tá? E vou mostrar pra vocês que a minha caixinha que eu batendo aqui vai jogar mais alto o meu celular do que o seu som. Que aqui JBL é potência. Uhum. Rapaziada, presta atenção, Teco, na minha JBL agora, moleque. Vamos ver se tá tudo isso. Olha lá, hein? Presta atenção, Teco. Ah, moleque! Aí, moleque, nem seu som fazia isso, moleque. Essa é forte mesmo. Ah, moleque, agora uma batida mais forte agora depois, ó. Hã? Cadê que seu celular pulava assim, moleque? Ah! Não, ganhou, né, mano? Ganhou, perdeu, mano. Pode parar. Bom, mano, vocês viram aí que a minha JBL chegou a quase levantar as rodas da Saveiro do show, mano. De tão forte que é. Então eu queria já pedir pra JBL, mano, pode me patrocinar, mano, que a minha caixinha é diferenciada. Eu mesmo que montei, eu mesmo fiz meus alto-falantes, só que não. Já patrocina dois alto-falantes. Já patrocina dois, já, né?
Então, galera, tá aí, mano. Vocês viram que a minha JBL é muito mais forte, né, galera? Só que dessa vez não foi, galera. Foi só uma zoeira, beleza? Minha JBL perdeu, infelizmente, né, Terra? Bom, galera, então assim, eu fiquei muito triste que eu jurava que a minha caixinha JBL ia dar um pau nesse som velho teu aqui, mano. Então, aí por que você não testar, você não pega o som daquela Audi velha lá pra nós testar aqui? Ai, coitado ali, eu não vou nem mostrar o som da Audi. Não, aí você já tá partindo pra um nível hard, parceiro. Abre lá, o quê? Ó, mano, não é. Olha, rapaz, você me deu uma ideia, peraí. Já, Alan, dá até licença. Galera, ele falou um bagulho aqui, mano. Mano, você tá ferrado. Eu nunca mostrei o meu som no vídeo. Nunca, mano. Desde quando eu comprei o carro, já me pediram, tem comentário. As pessoas pedindo. É porque é vergonha. É vergonha, será, Teco? Mano, é o seguinte. Eu vou pedir pra vocês deixarem os comentários aqui embaixo. Se a gente deve ou não deve fazer um desafio aqui, ó. O meu som do meu carro que eu vou mostrar pra vocês agora. Versus o som da Saveiro dele, galera. Porque a minha JBL não aguentou, mano. Eu vou só abrir aqui pra vocês terem noção. Eu vou mostrar o dele aqui de novo. E mostro o meu aqui pra vocês verem. Aí vocês comentam aí, ó. Quem vocês acham que vai ganhar. E comenta se a gente deve ou não deve fazer esse desafio. O meu som do meu Audi versus a Saveiro dele. Bom, galera. Eu vou abrir aqui, ó. Dá uma olhada aqui, ó. Eu acho que eu nunca mostrei mesmo detalhado esse som. Esse aqui, ó. É o som da minha Audi, moleque. Eu duvido que o som da sua Saveira ganha, mano. Você pode ter ganhado da minha JBL. Te lanço já aqui agora. O que você erguer... Ah. Você, o que eu erguer, você pode erguer o dobro. Ah. Ai, coitado. Aí, Luan. Ixi, coitado, mano. Então tá lançado aqui esse seu desafio, mano. Eu vou até mostrar o som dele aqui de novo. Olha o som desse cara. Como eu disse da última vez, mano. Tá mais pra um depósito que pra um som isso aqui, mano. Você acha que o seu som vai ganhar daquele som? Nunca, mano. E mano, deixa aqui nos comentários se vocês querem ver esse desafio agora, beleza? O meu som da minha Audi versus o som da Saveiro dele, mano. Assim, dessa vez, eu me garanto, mas a minha JBL bateu mais que o seu carro. Isso, viu tanto realmente. Você viu o tanto que o celular bateu? Chegou a chacoalhar tudo, mano. Então é isso aí, mano. Se você gostou desse vídeo de alguma forma, beleza? Porque a gente só tá aqui só pra zoar, mano. É só zoeira, só vídeo. Então eu peço pra que você deixe seu like, se inscreve, compartilhe com seus amigos aí, mano. E até... Quero apostar alguma coisa com você. Quem perder, mano? O que vai pagar? Que desafio vai ter? A gente pede pra ele deixar algum desafio quem perder? Deixa um desafio. Então deixa, mano. Deixa também um desafio, alguma coisa. Quem perder, o que a gente vai fazer? Vai pular de um rio? Vai sair de cueca na rua? Sei lá, mano. Não sei. Comenta aqui embaixo aqui que depois do desafio, quem perder vai ter que cumprir isso aí, beleza? Muito obrigado, valeu. Até o próximo vídeo. Fui. Oi, gente! Lembram de mim? Mamãe da Pérola! Nossa, será que tá filmando esse negócio mesmo? Acho que tá. Bom, espera. Eu vou falar um pouquinho baixinho. Eu vou falar um pouquinho baixinho porque o Ti tá dormindo ali no cantinho com a Pérola, ali no quarto. A gente acabou de chegar da chácara e não sei se vocês viram o que ele fez com o carrinho da bebê. E eu falei que eu ia dar um troco nele. E ele me irritou. Me irritou e tá me irritando porque ele não junta os lixos que eu peço pra ele. Fica enchendo de bigato os lixos aqui de casa. E eu falei pra ele que eu ia me vingar. Mas ele não sabe com quem ele mexeu. Mexeu com a pessoa errada.